summer's gotta end. I can see that look in your eyes, trying to rewind, really last night. And there's no good in saying goodbye, but I just can't lie to you. Tcharam! Olha o que eu vim buscar! A minha mesa nova de jantar. Gente, olha que linda essa mesa. Eu já tinha mostrado outro vídeo pra vocês e falei que era um sonho, e Deus realizou meu sonho, gente. A Vest Casa entrou no novo projeto da minha mesa de jantar aí, que vai caber o Arthur, né? Finalmente. E aí eu vou levar essas cadeiras da Eames. Só que essa aqui é botonê, que é aquela de corinho, tá vendo, ó? E tem os botãozinhos, que eu acho ela mais chique, gente, olha. Na verdade, eu queria a transparente, mas acabou. Então, eu peguei essa aqui, ó. Olha que espetáculo, só que eu vou levar só 4, né? Ó, deixa eu pôr aqui, pra vocês verem. Olha, gente, como fica chique. Ai, tô tão feliz. Por isso que meu pai veio comigo, porque a gente veio buscar ela. Você pode comprar e retirar. E eu não sei se eles trabalham com entrega, mas eu vou me informar e eu deixar aí na tela pra vocês, tá? E é isso, esse vlog vai ficar dividido aí em outros dias, né? Porque eu vou levar, mas eu não vou montar hoje, não. Vou tirar algumas coisas lá da sala. Eu vou pegar aquela minha que tá lá na sala. Eu vou desmontar ela todinha, vou colocar plástico bolha e vou guardar. Aquela mesa é meu xodó e eu paguei muito caro nela, então não posso desperdiçar. E é isso. A próxima coisa que eu quero trocar lá em casa é minha cama, gente. Tô sonhando em trocar minha cama, tô precisando. Uma hora eu deito e a cama vai ao chão. Também, né? 8 anos, né? E é isso, gente. Olha quantas cadeiras bonitas. Estão arrasando em cadeira, né? Não tô conseguindo achar preço mais barato que ele, gente. Olha. Ainda parcela em 10 vezes, ó, as da promoção, ó. Eu ia levar dessa branquinha normal, mas acho que eu consegui levar de couro, porque fica mais elegante. E é isso, a gente vai dar entrada ali, né, porque tem que dar entrada. E depois eu volto falar com vocês. Gente, eu vou aproveitar que eu tô aqui e é inverno. Olha isso, gente. Olha esse cobertor, que é tipo 2 tipos de textura. Olha, olha as cores, olha esse aqui, que lindo. Ó, R$ 69,99. Maravilhoso. Ó, ele tem 1,80 por 2, então ele é grandão, né? Não é daquele que o marido vai puxar para um lado e você vai ficar sem ele do outro. Olha o rosa. É que meu olho já vai pro rosa, né? Não tem jeito. Mas, ó, aí tem o edredom também, ó. Que é o edredom casuale, que já é de uma coleção deles mesmo, né? Tá R$ 39,90, gente. Então, assim, ó, vale a pena porque, né, você paga super baratinho. E, ó, de menino, a maior dificuldade que eu encontro, né? E aí, pra aquecer mais, dá pra usar também as mantas, ó. Estão com promoção de manta, R$19,90, ó. Já bati o olho na de poazinha aqui. Olha que linda essa, gente. Eu não resisto. Eu não resisto. A rosa, que linda, né, gente? Aí você pode fazer um composê, né, do edredom e da manta. E é isso, gente. Eu vou parar de gravar aqui, que já tem tour aqui da loja, inclusive um vídeo bem recente, que eu vou deixar o link aí pra vocês. Mas, eu já vou indo porque eu vou retirar minha mesa. Eu tô muito feliz, gente, muito, muito, muito feliz. Parece um sonho, sabe? Tá, você tá sonhando? Sou eu hoje. Tô assim, olha essa que linda. Uau. Olha essas transparentes, gente. Eu não quis assim, porque acho que tinha tudo a ver com a mesa, né? Mas eu queria manter o pé palito, sabe? Então achei que assim não ia conversar tanto. Mas é isso, deixa eu lá retirar minha mesa e aí daqui a pouco eu volto falar mais com vocês. Bom, gente, já estamos indo embora. A vantagem do carro do meu pai ser grande, ó, coube tudo aqui, ó. E ele não falou oi ainda, falou oi. Olá. E já pegamos a mesa, aí eu peguei a mesa, um espelho e um aparelho de fundir, porque lógico, né, mesa nova pede o quê? Uma mesa aposta nova, né? Então eu já peguei tudo. O espelho tem nada a ver, né? Mas é porque eu tava precisando de um espelho lá no corredor, que depois que eu mudei a penteadeira de lugar ficou ruim, né, pra usar o espelho. E é isso. Então a gente tá indo pra casa, feliz e contente e satisfeito. E agora vamos ver que dia que eu vou montar, né? Eu acionei meu irmão, porque o meu irmão é tipo meu pai, assim, faz tudo, sabe? Eu, meu pai e meu irmão são aquelas pessoas que faz tudo. Fura, prega, faz tudo. Então ele vai me ajudar a montar, porque ela vem semi-montadinha, né? As cadeiras tem que... a base tá montada, é só... enfim, dá trabalho. Essas cadeiras pra montar é o ó. Mas esse modelo que eu peguei, ela vem desmontada mesmo, porque os outros modelos deles eu vi que o pezinho vem montado. É que eu peguei logo que vem desmontada, né? E aí assim que tiver montando eu mostro pra vocês, tá bom? Bom, gente, cheguei. E agora já vamos colocar o espelho. Vou colocar ele aqui nesse hall do quarto, porque aí a gente já sai, já se olha, né? Olha o look do dia. E o meu bem tá ali se preparando. E aí eu vou colocar e já mostro pra vocês como tá ficando. Maybe it's 'cause we are. Got time and we're wasted. Can open for the night. I love how you look at me. Feeling low, nothing to lose. Can we say it tonight? 'Cause I don't wanna go. I know the tension's gone now, and that you won't stay here. Keep looking back, don't wanna forget you. Yeah, I wanna do it all again. Tcharam! Ignorando o cobertor do Kai, que tá ali despencando da cama, né, Kai? Tava frio. Tava frio, né? Aí eu tava me cobrindo. Ó, gente, a planta nova. Essas caixas vão sair daqui. E aí vou mudar tudo aqui. Isso aqui, ó. Inclusive aquela bagunça ali de férias, tá vendo? Toda casa tem, tá? Não vem dizer, ai, que casa bagunçada, não, porque aquilo ali, ó, é criança de férias. Inclusive vai mudar tudo aqui, gente. Eu vou vender aquele rack, né? Eu vou vender ele porque eu quero comprar um menorzinho e branco pra poder ter mais espaço aqui na sala, né? Nós vamos embalar a nossa mesa, que ela ocupará um lindo lugar, numa linda parte, numa linda nova casa que Jesus vai me dar um dia. Então, ela será utilizada. E para comemorar a mesa nova, ganhamos também esse aparelho maravilhoso de fundir. Ele é rosa, tinha rosa e verde, aí eu escolhi o rosa, né? Na realidade, eu queria ele preto ou prata, mas não tinha. E aí teremos uma mesa posta. Teremos várias mesas postas, gente, porque... agora eu vou ter espaço para uma mesa posta, entendeu? Essa mesa redonda, ela é maravilhosa, eu sou muito grata por ela, eu amo essa mesa. Só que aí você coloca os lugares americanos, o suplá, o que seja, fica tudo apertadinho, sabe? E uma mesa retangular, que nem vai ser a minha, fica mais fácil, que você põe Maria, José, Tiago e João ali, ó, cada um no seu canto, e fica tudo lindo, vai ter lugar no futuro pro Arthur, e tá tudo certo, né? Olha a bagunça, gente. É férias. Eu saí, aí eu cheguei e olha aqui. Amém, né? Tem saúde. É isso aí. E é isso. Ficou lindo o espelho. E assim que a gente mudar tudo e montar a mesa, eu volto falar com vocês. Bom, pessoal, já temos meu irmão montando aqui a mesa pra mim. Fala oi. Oi. Eu vou deixar o Instagram deles aí pra quem quiser conhecer. Quem não sabia que eu tinha um irmão, eu tenho um irmão, gente. Ele tá montando a mesa pra mim, eu mostrei pra vocês um pouquinho. Gente, vocês viram a facilidade que é montar essa mesa? Tem nem 10 minutos que ele tá montando, acho que nem 5. Olha isso, é só pôr o pezinho. Vem a chavinha já, tá? Eu vou deixar pra vocês na descrição do vídeo o modelo da mesa, o valor que vocês encontram ela lá na Mega Loja, tudo certinho, tá? Por enquanto essa mesa só é vendida na Mega Loja. E aí tem que verificar a disponibilidade de estoque e tal, mas tranquilo, tá? Dá pra vocês terem uma noção aí de como funciona. E é muito simples, ó. Ela veio muito bem embalada, vocês viram aí. Veio com isopor, tem isopor lá embaixo. E agora tá prendendo ali, ó, com a própria chavinha que veio. Olha lá, já tá montada. E agora eles vão virar. Deixa eu sair daqui. Que a grávida só... só acompanha. Ai, que medo. Brasil. Pronto. Agora como é que você tira? Já temos uma mesa montada. Só nas cadeiras. É, faltam só as cadeiras. Tirou? Tirou. Olha, gente. Agora sim vai dar gosto fazer uma mesa posta. Ah, carinha, puxa aqui. Ah, eu falava não rasgar esse plástico que eu ia forrar outro vidro. Mas já rasgou, né? Deixa essa proteção por enquanto. Até a gente finalizar os finalmente. Quando o Arthur estiver andando, provavelmente vamos ter que comprar uma cantoneira pra ela, mas ela tem um cantinho bem arredondado, então não tem perigo. Gente, montou em 10 minutos no máximo, né, Ramon? Foi. Acho que nem isso. Olha que legal. Olha como ela é linda. Finalmente vou ter mesas postas decentes. Agora ele vai montar a cadeira. Agora a cadeira é um pouquinho mais complicado. Mas dá pra montar tranquilo também, porque dois macho alfa resolve o problema. Então quando ele for montar a cadeira eu mostro pra vocês. Uma hora depois... não tô zoando o montador, não. É que essas cadeiras é só Jesus pra montar, viu, gente? Olha, o que você não demora na mesa, você demora na cadeira, tá? Seja de qual marca, de onde for... Essa aqui, ó, eu e o Cleiton demoramos um dia pra montar. Se bem que foi eu e o Cleiton, né? Meu irmão é um pouquinho mais inteligente que nós dois juntos. Então, dá mais certo. E a minha, esse modelo aqui... mais fácil, mas... é botonê, se eu não me engano que fala, tá? Ela é de couro branca. E eu quis assim porque eu acho que ela é mais confortável, sabe? Pra poder sentar, fazer as refeições. Olha que linda, gente. Olha que arraso. Ficou show, né? Então... depois que ele conseguir montar as três que faltam, aí eu mostro pra vocês. Bom, pessoal, já temos uma mesa nova. Olha que linda, gente. E tinha a opção madeira branca em cima e preta. Então, mas aí eu quis a de vidro, porque como minha sala é pequena, então ela não pesa, né, na decoração, ó. Então, você olhando assim, ó, ela não chega a pesar, porque é transparente, né? A intenção era as cadeiras também serem transparentes, mas não tinha 4. Se eu não me engano, só tinha 2. Então, eu não quis esperar, né, gente? A pessoa ansiosa. E aí, eu peguei, optei por essa de couro, né? Que é acho que é botonê, gente, o nome. Eu vou deixar aí pra vocês. E aí, ela tem esses botãozinhos, tá vendo, ó? Aí tem de outras cores também, mas aí eu quis a branca, porque eu quero manter essa paleta mais clarinha aqui na sala pra dar essa luminosidade, né? Visto que a gente não tem luminosidade natural aqui na sala. E aí, isso aí, gente. A mesa ficou assim. Olha que linda. Ela é, repetindo, tá, gente? Quem não viu aí, quem não lembra, né, do início do vídeo, ela é da Vest Casa, tá? A mesa e as cadeiras da Mega Loja. Vocês viram aí, né? Então, vou deixar a referência aqui embaixo do vídeo, pra quem quiser, né? Enfim, quem for de São Paulo ou outras cidades aí que eles estão abrindo. Cara, mas onde tem loja da Vest Casa? É só entrar no site e colocar lá, vai ter todos os endereços. Então, você vê qual é a mais próxima da sua casa. Por enquanto, eu deixei a minha poltrona ali, porque ela também vai ser um apoio, ó. Às vezes, a gente recebe mais uma pessoa, que essa mesa ela é extensível até 6 lugares, tá? Então, vamos supor... se eu quiser receber mais uma pessoa, eu posso colocar ela aqui na cabeceira, posso colocar um banquinho ali, enfim. A medida dela é 90 por 1,40, então ela ficou assim, ideal para nossa família de 5 pessoas, né? Futuramente eu posso colocar o cadeirão do Arthur aqui, e ele comer junto com a gente, Outra pergunta que vocês vão fazer, eu tenho certeza. Cá, mas e o cantinho do Caio? Gente, o cantinho do Caio a gente vai adaptar, né, com a mesa. Eu não sei se eu puxo a mesa mais pra cá, porque lembra que eu falei pra vocês que eu vou colocar um puff desmontável? Então, aí ele tira, joga... Ele não fica o dia inteiro ali, tá, gente? Então, a gente vai dar um jeito. Ele não vai perder o cantinho dele... E, enfim, tá tudo certo, tá? Não se reprimam, não se esgoelem por conta dessa situação, que vai dar tudo certo. Aqui desse lado da sala, temos uma fiscal ali, né, que não larga do meu pé. Vocês viram aí na montagem, né? Tem só o vidro da mesa ali que o Cleiton vai guardar, a gente vai guardar atrás de um móvel, que a gente não vai mexer ainda. E a própria proteção que veio do vidro da outra mesa a gente vai colocar nessa. E aí a gente vai alitar ali as decorações, né? Daqui do rack, enfim. E a gente deixou assim, já tirou o rack, né? A moça veio buscar e tá tudo certo. E agora é só esperar o rack novo. Então, quando tiver mais novidades, eu volto a mostrar pra vocês. Mas já se inscreve no canal, deixa o like do amor. E fica ligadinho aí que nas próximas novidades serão os próximos vídeos. E tudo que for chegando por aqui eu já vou mostrando pra vocês, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau! Up all the water.